Pessoal, agora vocês me ouvem? Vou botar as configurações aqui? Pessoal, me ouvem? Ainda sem escutar? Pessoal, ainda ouvem? Funciona? Agora sim. Está ouvindo? O pessoal está ouvindo? Ok. Bom, para a gente saber que o evento é ao vivo mesmo, né? Problemas técnicos. Voltando então, pessoal, a me apresentar novamente, meu nome é Isabela. Eu faço parte da equipe da Gerência de Avaliação de Segurança e Eficácia e o nosso objetivo aqui hoje é discutir os requerimentos técnicos uh, da RDC 753 para comprovação de segurança e eficácia de de, para registro de medicamentos novos e inovadores e falar dos principais requisitos dos guias 59, 60 e 61 de 2023 que acompanham a, a RDC 753. Uh, bom. Então, a gente vai falar um pouquinho da regulamentação de registro de medicamentos sintéticos. É, a, a primeira norma que trata da regulamentação de registro de medicamentos sintéticos novos e inovadores foi a RDC 136 de, 2020, de 2003. Desde então, a gente teve a publicação da RDC 60 de 2014. Uh, em 2017, a gente teve uma alteração bem pequena na 60, que culminou com a publicação da RDC 200 de 2017. E agora, uh, no final de 2022, a gente faz uma revisão dos requerimentos técnicos para comprovação de segurança e eficácia com a, a publicação da RDC 753. É, bom, a RDC 753 é. ela dispõe sobre o registro de medicamentos é, de uso humano com princípios ativos sintéticos e semissintéticos classificados como novos, inovadores, genéricos e similares. Perfeito, não, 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 Mas o fone não está. Mas eu vou ter que conectar aqui vai tá funcionar? Pessoal, só um minutinho. O pessoal está reclamando do, do áudio. Vai tá funcionar. Vocês nos ouvem? Me ouvindo? Então coloca no chat, por favor. Bem. Tá respondendo agora que sim. Bom. É, vamos dar seguimento então. É, antes da gente dar o prosseguimento, eu só queria avisar para todos que a apresentação, assim como todos o webinar, a apresentação vai ser disponibilizada juntamente com perguntas e respostas. Ao final da nossa apresentação, a gente vai ter um tempinho para responder algumas perguntas do chat, uh, mas se a gente não conseguir responder a todas as perguntas do chat, a gente vai publicar no, no Perguntas e Respostas. Então, voltando à nossa apresentação, a gente vai falar um pouco da RDC 753 de 2022. Bom, a, a primeira grande diferença da 753 para a RDC 200 é a... Tem, vai ter que desligar o áudio de alguém aí. É, tá, eu estou escutando... Só um minutinho, pessoal. Fechou aí o áudio? Beleza. Bom, a... voltando, a RDC, a, prime... a grande diferença, a primeira grande diferença entre a 753 e a RDC 200 foi a definição de medicamento novo. Então, na RDC 200, a gente tinha a definição de medicamento novo como o um medicamento com o IFA novo no país. E a 753 traz a, a definição com aquele que observe, que contenha uma nova molécula e que observe uh, as disposições da Lei 9279 de 96. É, e aí, como nova molécula, ele traz a definição como novo IFA ou IFA análogo, considerado uma nova entidade química no país. E a definição de IFA análogo, como a, a, o IFA que contenha a estrutura básica comum a um outro IFA que já esteja registrado no país uh, com alguns grupos funcionais substituídos. Então, a primeira grande diferença a definição de medicamento novo que na RDC 200 referia só a IFA uh, com um, ao medicamento com um novo IFA no país e agora a gente traz o requerimento da atenção à, à lei 9.279. Já para medicamentos inovadores, as definições da RDC 200, ela trazia como aquele medicamento com inovação incremental, com que com desenvolvimento de melhorias frente a um produto que já estaria registrado no país. A RDC753 já define expressamente as categorias, uh, traz como definição de medicamento inovador as categorias, os medicamentos registrados dentro das categorias regulatórias consideradas como uh, medicamento inovador, né, que seria nova associação, nova monodroga, nova via de administração, nova concentração, nova forma farmacêutica, novo acondicionamento, nova indicação terapêutica. Uh, ou com inovação diversa, que são as categorias regulatórias que estão previstas na Instrução Normativa 184 de 2022. Bom, falando um pouquinho de antes da gente solicitar o registro. Antes da gente solicitar o registro, falando dentro do, da comprovação de segurança e eficácia, precisam ser conduzidos os estudos clínicos que vão suportar a comprovação de segurança e eficácia desse produto. Uh, nesse contexto, é. Quais são as medidas que devem ser tomadas antes da gente supor, é, da gente apresentar, solicitar o registro do medicamento? Então, os ensaios clínicos para uh, conduzidos com a finalidade de subsidiar o registro de medicamentos novos e inovadores, eles devem ser planejados, conduzidos e monitorados conforme as boas práticas clínicas. Uh, eles têm que ser conduzidos, uh, os que sejam conduzidos todo ou parte deles em território nacional eles precisam atender a RDC 9 de 2015 ou seja precisa solicitar a anuência prévia da Anvisa para condução dos estudos em ter, ou condução de estudos é, regulatórios ou seja aqueles com finalidade de registro do medicamento uh, em, em território nacional e para medicamentos novos e inovadores o assunto da petição que vai ser protocolado está previsto na IN 184 de 2022. Ah, o registro ele deve ser o registro do medicamento ele deve ser individualizado por forma farmacêutica, ou seja, se eu estou solicitando o registro de um mesmo produto ah, sob a forma farmacêutica de solução injetável e comprimido, vão ser protocolados dois processos separadamente. Então eu tenho que pedir um registro de medicamento. Ah, o registro de medicamento novo, digamos que eu esteja registrando um medicamento novo, uma nova molécula, né? Então, eu vou pedir um processo de registro de medicamento novo para a forma farmacêutica de solução injetável e um processo de registro de medicamento novo para a forma farmacêutica de comprimido. Então, são, as formas farmacêuticas elas têm, têm que ser individualizadas por processos, eles não podem ser solicitados no mesmo processo. E. No caso de é, kits, que, de registro de kits com, a, com duas formas farmacêuticas diferentes no mesmo kit, isso é possível, essa é uma outra inovação trazida pela 753, que permite o registro de um medicamento uh, com diferentes formas farmacêuticas na mesma apresentação comercial, desde que haja racional clínico cientificamente embasado para essa apresentação. É, lembrando, a documentação técnica de qualidade, ela é a mesma, exatamente a mesma, seja para resistir de medicamentos novos, inovadores, genéricos e similares. Então, não há diferenciação quanto aos requerimentos técnicos de, uh, uh, de qualidade entre... Medicamentos novos, inovadores, genéricos e similares. E não houve alteração dos requerimentos técnicos de qualidade entre a RDC 200 e a RDC 753 de 2022. Agora, entrando mais especificamente no nicho, no escopo do nosso webinar de hoje, que é falar da documentação técnica de segurança e eficácia para registro de medicamentos novos e inovadores. Uh, lá no artigo 20 da RDC 753, ele traz que, para comprovação de segurança e eficácia para o registro de medicamentos novos e inovadores, devem ser apresentadas evidências clínicas e não clínicas que contenham minimamente a caracterização não clínica farmacológica e toxicológica e a caracterização clínica biofarmacêutica, farmacológica de segurança e de eficácia. Além disso, é necessário apresentar. O racional clínico de, do, do desenvolvimento do medicamento, a gente vai falar um pouquinho do racional clínico daqui a pouco. A contextualização da condição clínica, que a gente vai falar daqui a pouco também. A avaliação de benefício, da relação benefício-risco. E o plano de gerenciamento de risco, de acordo com a RDC 406 de 2020. Esses são os requerimentos técnicos comuns a qualquer medicamento novo e inovador. Quando a gente fala especificamente do registro de associações, eu tenho alguns requerimentos adicionais que devem ser apresentados. Quais são eles? Evidência da relevância clínica de cada um dos insumos farmacêuticos é, na, e a função de cada um desses insumos farmacêuticos na associação para a indicação clínica que está sendo pleiteada. Informações acerca das interações farmacocinéticas e farmacodinâmicas entre os insumos farmacêuticos ativos dessa associação, a justificativa técnica com o racional é, clínico e farmacológico das, dos benefícios que aquela a, associação se propõe, né? Então, se eu tenho um aumento na segurança ou um aumento de eficácia em função de uma atividade aditiva ou sinérgica, ou por redução da resistência, se eu tenho uma minimização do potencial de abuso daquele produto, por isso que eu estou associando dois insumos farmacêuticos, dois ou mais insumos farmacêuticos ativos, se há uma, mel uma melhora da biodisponibilidade do, do insumo farmacêutico ativo, ou se é uma simplificação de regime terapêutico. Então, é, eu tenho que apresentar um racional clínico que justifique qual é o benefício uh, daquela associação, a razão de existir daquela associação. Uh, a RDC 753 prevê ainda que pode ser registrado a associação em kit ou em associação em dose fixa, desde que, no caso de do associação em kit, seja demonstrado claro o benefício terapêutico da formulação em kit. E seja farmacocineticamente justificada a impossibilidade de se registrar uma associação em dose fixa. Ou seja, eu tenho que demonstrar cientificamente que existe um racional para eu fazer uma associação e kit, e que não é simplesmente uma venda combinada de dois produtos numa mesma embalagem. Eu tenho que justificar cientificamente o porquê de eu estar vendendo dois produtos em unidades farmacotécnicas diferentes dentro de uma mesma embalagem. Muito bem, Isabela. E quando você fala racional clínico de desenvolvimento, que raio que você quer dizer com isso? É a razão de existir do produto. Então, quando a gente fala é, apresente o um racional clínico de desenvolvimento do medicamento, é essencialmente a razão de ser, a razão de existir. Qual a motivação uh, do desenvolvimento clínico daquele produto? Isso não é uma inovação trazida pela 753. O CTD já previa lá na sua sessão 2.5.1 a apresentação do Racional Clínico de Desenvolvimento do Medicamento. E o que, que se espera que seja apresentado na sessão de Racional Clínico de Desenvolvimento do Medicamento? A gente espera que seja apresentado o Racional de Desenvolvimento. É, identificando a classe farmacológica do produto, descrevendo qual é a indicação clínica que está sendo pretendida para aquele produto, uh, descrever uma visão geral uh, das alternativas terapêuticas que existem disponíveis para aquela população, para a população alvo do produto que está sendo proposto para registro, resumir uh, os antecedentes científicos, então é, explicar o que já existe de, de conhecimento. Para, essa, para esse produto que, que está sendo proposto para registro, e uh, descrever qual foi o programa clínico de desenvolvimento que está, sendo, que está sendo apresentado, que foi conduzido para suportar o registro do medicamento. E a RDC 753 fala ainda, lá no parágrafo único do artigo 20, que a documentação descrita no inciso Primeiro, do CAPUT, ou seja, as evidências clínicas e não clínicas de segurança e eficácia, elas podem ser obtidas pela via de desenvolvimento completo ou pela via de desenvolvimento abreviado, devendo seguir os guias específicos para isso, que também é o nosso escopo aqui. Muito bem, Isabela, essa é a principal inovação uh, no âmbito de comprovação de segurança e eficácia da RDC 753. Uh, as vias de desenvolvimento clínico. Quando eu falo de vias de desenvolvimento clínico, eu tenho essencialmente duas vias: a via de desenvolvimento clínico completo e a via de desenvolvimento clínico abreviado. A via de desenvolvimento clínico completo, quando a gente fala de via de desenvolvimento clínico completo, a gente está se referindo ao pedido de registro em que todas as informações, todas as comprovações de segurança eficácia. Provenham de estudos conduzidos pelo ou para o solicitante e para os quais o solicitante do registro detenha uh, o, o acesso e os relatórios clínicos completos desses estudos. Quando a gente fala do desenvolvimento abreviado, é porque a gente está, é, como fala? É, aproveitando uh, dados que já existam. Então, é, a gente fala que ele se aplica é, quando parte das informações de segurança e eficácia são provenientes de estudos que não foram conduzidos pelo ou para o solicitante do registro. Muito importante: vias de desenvolvimento clínico a gente discute para o registro de medicamentos novos e inovadores. Não se discute vias de desenvolvimento clínico para registro de medicamentos genéricos e similares. Genéricos e similares tem uma seção específica da RDC 753 que trata da comprovação de segurança e eficácia desses produtos, que é essencialmente por meio de estudos de biodisponibilidade de bioequivalência. É, vias de desenvolvimento clínico, não se discute, não há que se falar em vias de desenvolvimento clínico quando se discute registro de medicamentos genéricos e similares falando especificamente da via de desenvolvimento completo. Ah, então, o solicitante do registro ele deve ter acesso a todos os dados brutos de todos os estudos que venham a ser apresentados para subsidiar o registro do produto. A Anvisa Pode solicitar os dados brutos ou realizar inspeções para verificar o cumprimento das boas práticas clínicas na condução desses estudos que venham a ser apresentados. Então, não se espera que os dados brutos sejam apresentados na submissão inicial do, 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 do processo. A empresa ela deve ter acesso a esses dados, mas não que eles tenham que ser necessariamente apresentados no momento da submissão inicial do processo. Esses dados eles podem ser requeridos pela Anvisa. Então, a empresa vai apresentar os relatórios dos estudos clínicos como, como sempre foi apresentado, mas ela deve ter o acesso aos dados brutos desse processo e apresentá-los se for solicitado. Quando a gente fala de registro de medicamentos novos, o registro de medicamentos novos deve ser submetido pela via de desenvolvimento completo. Pode ser aceita a via de desenvolvimento abreviado em seis, em seis condições específicas: condição séria debilitante, demonstrada da necessidade médica não atendida, no caso de medicamentos usados em emergências em saúde pública. Para medicamentos para doenças raras, negligenciadas, emergentes ou reemergentes, um medicamento que já esteja, um medicamento sob prescrição que já esteja registrado e comercializado há mais de 10 anos em uma autoridade reguladora estrangeira equivalente, e, uh, no caso de IFA análogo, caso seja demonstrado que não existem diferenças é, é, clinicamente significativas do perfil de segurança e eficácia entre o IFA que já é registrado e o IFA que está sendo proposto para registro. E no caso de medicamentos com, uh, com o insumo farmacêutico ativo, que já foi previamente registrado no país e que o registro não está mais válido. Para todos esses casos, então, para seis, para seis é, condições em que a previsão da apresentação de desenvolvimento, desenvolvimento abreviado para o registro de medicamentos novos, é necessária a comprovação de experiência atual de comercialização, demonstrando o uso estabelecido no exterior sob condições similares de uso e a eficácia reconhecida com nível aceitável de segurança. Especificamente para o inciso VI, que ele fala de um IFA que já teve registro no país, Uh, e não, que o registro não é mais válido, caso a invalidade, ou seja, caso o cancelamento do registro anterior tenha sido decorrente de, uh, com, é, de comprometimento da segurança ou da eficácia do produto, essas questões deverão ser tecnicamente sanadas. Isabela, o que, que a resolução quer dizer com isso? Digamos que o registro de um produto tenha sido cancelado por, um, algum, é, por ausência de comprovação de eficácia. Para que a empresa registre novamente esse IFA, deve ser demonstrada a comprovação de eficácia daquele produto. Digamos que o, o, o produto tenha sido cancelado uh, em função de um, de um risco específico. Para que seja registrado novamente, deve ser sanado, ou seja, estudos devem ser conduzidos para contornar aquela questão de segurança que motivou uh, o cancelamento do registro anterior. Então, caso o cancelamento do registro anterior tenha sido modificado por é, deficiências de segurança e eficácia, essas deficiências precisam ser tecnicamente sanadas na solicitação do novo registro. Para se utilizar da via de desenvolvimento abreviado, a empresa ela deve apresentar um, um racional cientificamente embasado que justifique a opção por essa via uh, em substituição ao desenvolvimento completo. Estudos conduzidos pelo solicitante do registro ou a seu pedido devem ser apresentados os relatórios completos e o solicitante do registro deve ter acesso aos dados brutos. Dabela, você acabou de falar que a via de desenvolvimento abreviado ela é a utilização de dados de estudos não conduzidos pelo solicitante, certo? É isso mesmo. Então, eu utilizo de estudos que não foram conduzidos pelo solicitante do registro, e para esses estudos, não se requer o acesso aos dados brutos, mas, como a gente vai ver um pouquinho mais adiante, no caso do desenvolvimento abreviado, pode existir. Situações em que, os, que seja necessário a condução de estudos para complementar as evidências de segurança e eficácia. Para esses estudos que sejam conduzidos pelo solicitante do registro, para esses estudos, é esperado que seja apresentado deve, é esperado não deve ser apresentado o relatório completo do estudo. E o solicitante do registro deve ter acesso aos dados brutos desses estudos que foram conduzidos por ele, certo? E, para esses casos, a Anvisa também pode solicitar a apresentação desses dados brutos e também pode fazer a inspeção para avaliar o cumprimento das boas práticas clínicas. Isabela, a Anvisa vai solicitar dados brutos e fazer a inspeção de estudo que não fui eu que conduzi? Não é isso que a resolução está falando. A resolução está falando que, para os estudos, no caso da via de desenvolvimento abreviado, para os estudos que sejam conduzidos pelo solicitante do registro, a Anvisa pode solicitar os dados brutos e pode realizar inspeções uh, para verificação do cumprimento das BPCs, certo? Na via de desenvolvimento abreviado, então, a, a gente tem uma flexibilização das fontes das evidências para comprovação de segurança eficácia. E aí, podem ser aceitos como fonte de evidências os estudos clínicos, estudos não clínicos, estudos pontes, dados de literatura científica e dados técnicos. Isabela, o que que... A ANVISA entende como literatura científica, como dados técnicos e como estudos-ponte. Bom, falando da literatura científica, entende-se por literatura científica, artigos científicos, revisões sistemáticas, revisões sistemáticas com meta-análise, que sejam publicadas em revistas científicas indexadas, contendo informações relacionadas à segurança e eficácia de um medicamento ou do insumo farmacêutico ativo. Por dados técnicos, entende-se protocolos, guias, monografias, autorizações, votos, qualquer publicação que seja proveniente, que seja emitida por uma entidade nacional ou internacional, que contenha informações de segurança e eficácia acerca de um medicamento ou de um insumo farmacêutico ativo. E aqui também são reconhecidos as evidências de mundo real como dados técnicos. Uh, Quanto a estudos ponte, é, é entendido como estudo ponte aquele estudo realizado com a finalidade de se estabelecer uma correlação, de modo que possa ser extrapolada a evidência de segurança, a, a extrapolação de dados de segurança e eficácia de um produto e outro. Ou seja, um estudo ponte ele é qualquer estudo que eu permita a comparabilidade de duas formulações ou de duas populações de modo que, eu per... que seja possível a extrapolação de dados de segurança e eficácia. A RDC 753 ela fala que no caso do desenvolvimento abreviado, caso os estudos não sejam conduzidos com o produto que está sendo proposto para registro, é necessário apresentar o estudo ponte. Que, que permita a extrapolação dos dados. O que, que significa isso? Se eu estou aproveitando uma evidência de um estudo, de um estudo publicado, de uma, uma evidência de uma outra formulação, eu preciso provar que essa evidência é extrapolável para o meu produto. Então, eu preciso apresentar a comparabilidade desses produtos para dizer que eu posso extrapolar essa evidência para o meu produto que está sendo proposto para registro. Então, essa é a finalidade de sempre que eu utilizar uma evidência que não foi gerada com o meu produto, eu preciso demonstrar que essa evidência é extrapolável para o meu produto. Quando a gente vai para as evidências principais de, de literatura científica, quando as evidências principais de comprovação de segurança eficácia são provenientes da literatura científica, além do estudo ponte, eu tenho que apresentar também a comprovação da experiência atual de comercialização nas mesmas condições de uso que estão sendo pleiteadas para o meu produto. A aceitabilidade da, da, da via de, de, de aceitabilidade de submissões baseadas em dados de literatura ou em dados técnicos, ela é avaliada conforme a, a característica de cada submissão. E o medicamento comparador a ser utilizado no estudo-ponte, ele deve possuir segurança, eficácia e qualidade comprovada cientificamente junto a uma autoridade sanitária competente, podendo ser o um medicamento de referência nacional ou outro medicamento acordado com a ANVISA. Mais uma vez, a discussão do comparador a ser utilizado no estudo ponte, ela só se aplica no âmbito do desenvolvimento de medicamentos novos e inovadores. Eu não discuto o uso de comparador internacional no âmbito de registro de medicamentos genéricos e similares. Genéricos e similares, o comparador a ser utilizado é o medicamento de referência nacional. Então, mais uma vez, Via de desenvolvimento abreviado, discussão do comparador a ser utilizado, a gente está falando de desenvolvimento de registro de medicamentos novos e inovadores. Não se fala de desenvolvimento abreviado, não se discute a utilização de outro comparador no caso de registro de medicamentos genéricos e similares. Os, te, o, os estudos de biodisponibilidade relativa e de bioesenção que venham a ser apresentados como prova principal de segurança e eficácia, eles devem atender à regulamentação, regulamentação específica vigente, que no caso é a RDC 742 e a RDC 749, atualmente. né? Uh, caso é, a formulação venha a ser desenvolvida com diferenças farmacocinéticas intencionais, o solicitante do registro ele deve apresentar um racional científico e dados complementares que suportem essas diferenças da farmacocinética. Ou seja, eu conduzi um estudo de bio para estou fazendo um sistema de liberação diferente da, do, do meu produto, diferente do que já está registrado e para eu fazer esse sistema de liberação diferente, eu estou propondo uma diferença farmacocinética. Isso é intencional. Eu quero que o produto apresente uma Cmax menor por uma questão de segurança. Eu quero que o produto apresente uma biodisponibilidade, uma área sob a curva maior, porque eu estou eu ampliando sei lá, enfim, eu estou fazendo uma alteração do perfil farmacocinético do meu produto. Eu preciso apresentar evidências de segurança e eficácia que suportem essas diferenças entre o produto que já está registrado e o produto que está sendo proposto para registro. E no caso dos estudos de interação farmacocinética para suportar a, o registro de, no, de, de associações eles devem atender também aos requerimentos específicos da regulamentação vigente. Falando um pouquinho da a Instrução Normativa 184 de 2022. Então, a IN 184 ela traz. Uh, os requerimentos, o, uh, os códigos de assunto, né, ela traz as definições das categorias regulatórias uh, para o protocolo administrativo das solicitações de registro de medicamentos novos e inovadores. Esta também foi uma diferença entre a RDC 200 e a RDC 753, quando a RDC 200 trazia no corpo da norma quais são, quais eram as categorias regulatórias uh, para o registro de produtos, a gente trouxe agora essas categorias regulatórias para o corpo da instrução normativa. Isabela, por que foi feito isso? Visando maior flexibilidade caso sejam criadas novas categorias regulatórias. Então, a inovação uh, não é, é ilimitada, a gente não sabe quais são as inovações que podem vir no futuro e manter as categorias regulatórias. Dentro do escopo, dentro do, do texto base da RDC, uh, nos traria... Mais complicações, caso, não complicações, mas o, a, os requerimentos para atualização da RDC são diferentes dos requerimentos para uma atualização da IN. Então, caso seja necessária a atualização uh, das categorias regulatórias, o texto da instrução normativa é mais fácil, mais prático de ser uh, atualizado. E quais são então as categorias regulatórias previstas na IN 184 de 2022? Falando de medicamentos novos, eu tenho o registro de medicamento novo, novo IFA, e o registro de medicamento novo, novo IFA análogo. A gente já falou da definição de IFA análogo. IFA análogo é aquele que tem, que conserva a estrutura básica comum a um IFA já registrado, mas ele tem uma alteração, uma substituição nos seus grupos funcionais, podendo ser um qualquer derivado uh, desse IFA. E aqui, como IFA análogo, a gente enquadra também é, produtos que tenham, uh, que sejam peptídeos sintéticos semelhantes uh, a produtos já registrados como medicamentos biológicos e a gente enquadra também os, uh, os contrastes, né? Então contrastes e uh, e peptídeos sintéticos semelha, é, semelhantes a peptídeos já a, semelhantes a produtos já registrados como, como medicamentos biológicos eles são enquadrados na categoria de medicamento de registro de medicamento novo novo IFA análogo e dentro das categorias de medicamento inovador, a gente tem a nova associação, monodroga, nova via de administração, nova concentração, nova forma farmacêutica, novo acondicionamento, nova indicação terapêutica e o registro de medicamento com inovação diversa, que é aquele que não se enquadra em nenhuma das categorias. É, anteriores, ou seja, se o meu produto não é enquadrado em como medicamento novo ou com, em nenhuma das categorias de medicamento inovador, ele é enquadrado como inovação diversa. Ah, Isabela, o meu produto ele é uma nova forma farmacêutica, mas eu quero enquadrar ele como inovação diversa. Não, se o seu produto é uma nova forma farmacêutica, ele vai ser enquadrado como nova forma farmacêutica. Ele não vai ser enquadrado como inovação diversa. Lembrando, pessoal, na RDC 200. A gente tinha requerimentos específicos a depender da categoria regulatória. Aqui na 753, isso acabou. Então, independente da categoria regulatória que eu esteja registrando, os requerimentos técnicos de segurança e eficácia são exatamente os mesmos. As fontes das evidências podem ser diferentes se eu estiver utilizando a via de desenvolvimento completo ou da via de desenvolvimento abreviado, mas as informações, os requerimentos técnicos são essencialmente os mesmos, seja se eu estiver registrando uma nova associação ou se eu estiver registrando uma inovação diversa, certo? Os códigos de assunto de medicamentos inovadores, eles não são o um indicativo da extensão da inovação ou do ganho do benefício clínico de um medicamento, o que, que significa isso? Eu posso registrar uma nova forma farmacêutica que seja uh, uma reviravolta num, num, determinado, num determinado tratamento e que, eles te, que tenha uma indicação clínica completamente diferente, uh, numa população completamente diferente do, do produto que já está registrado, assim como eu posso registrar uma nova forma farmacêutica que é o MITU, que é exatamente a mesma coisa daquele produto que já está registrado no, no, no país, só que numa forma farmacêutica diferente. Então, uh, o código de assunto, ele não é ele não, apenas pela descrição do código de assunto, você não exaure quais são, a, a inova quais são as inovações daquele produto e o ganho de benefício clínico daquele produto que está sendo proposto para registro. E nos casos de inovações múltiplas, a gente vai protocolar apenas um único código de assunto que seja mais específico à inovação que está sendo proposta. Ou seja, no exemplo que eu trouxe aqui, aí eu estou registrando uma nova forma farmacêutica para uma indicação clínica e para uma população diferente da que já está registrada. Qual é? A, a categoria que eu vou registrar, que eu vou enquadrar o meu produto. O seu produto vai ser enquadrado como registro de nova forma farmacêutica, porque ele é uma nova forma farmacêutica frente ao que já está registrado. Então, eu não preciso protocolar mais de um código de assunto quando eu tiver inovações múltiplas. Eu vou enquadrar o produto, considerando as definições da IN184, eu vou enquadrar o produto naquele que melhor se, é, se adeque à descrição das condições do produto que está sendo proposto para registro. Pergunta clássica que eu não estou nem vendo o chat, mas eu tenho certeza que algumas pessoas já colocaram no chat quando os códigos de assunto da SDC 753 vão ser disponibilizados. A, a criação do código de, dos códigos de assunto já foi solicitada a 753, a, já foi solicitada a AGEGAR, ela já está trabalhando na criação dos códigos, está só finalizando alguns pontos finais com a, a Procuradoria da Casa. Então, em breve, eu sei que eu estou falando isso em breve, desde de... De dezembro, né? Mas a gente já solicitou a criação dos códigos de assunto e em breve eles serão disponibilizados. Assim que eles forem disponibilizados, eles serão divulgados uh, no, no site da, da agência. Agora vamos falar especificamente dos guias, tá? Então vamos começar pelos guias da via de desenvolvimento completo. Como a gente já falou, a, a, a via de desenvolvimento completo é, entende-se pela via de desenvolvimento completo aquela submissão que seja composta por todos os estudos que subsidiem a segurança e eficácia do produto, conduzido pelo ou para o solicitante, seja com insumo farmacêutico ativo, seja com o medicamento que está sendo proposto para registro e para os quais a empresa solicitante do registro. Detenha acesso aos dados brutos de todos os estudos que sejam apresentados. O escopo do guia é falar uh, sobre o entendimento das áreas quanto às informações necessárias para a comprovação de segurança e eficácia de medicamentos novos e inovadores pela via de desenvolvimento completo. Esse guia e o disposto nesse guia não se aplica, mais uma vez, a medicamentos genéricos e medicamentos similares, e não se aplica ao registro de medicamentos biológicos, biotecnológicos, fitoterápicos, homeopáticos e específicos, ou qualquer outro produto que não seja regulamentado pela RDC 753 de 2022. Ou seja, falar da via de desenvolvimento abreviado é falar de registro de medicamentos sintéticos. No, e semissintéticos novos e inovadores. Eu não estou falando de nenhuma outra categoria regulatória. E os, o que está disposto nesse guia, o que está previsto no guia 59 de 2023, só é aplicável a essa categoria de produtos. O objetivo do guia é descrever as informações de segurança e eficácia que são necessárias para subsidiar o registro de um medicamento novo ou inovador pela via de desenvolvimento completo. O guia não tem por objetivo dizer como que esses estudos precisam ser conduzidos. Existem guias específicos, sejam eles publicados pela Anvisa, pelo ICH ou por alguma outra autoridade reguladora estrangeira equivalente, que trata da condução desses estudos clínicos. Então, o guia não tem por objetivo condu a, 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 a discutir a condução de estudos clínicos para comprovação de segurança eficácia. Mais uma vez, as submissões do registro pela via de desenvolvimento completo, ela deve ser baseada em relatórios completos de todos os estudos apresentados e conduzidos, conduzidos e apresentados, né, para subsidiar o registro de um medicamento sintético. Os estudos que venham a ser apresentados, eles devem permitir a adequada caracterização não clínica, farmacológica e toxicológica e a caracterização clínica biofarmacêutica, farmacológica de segurança e eficácia. Qualquer semelhança não é mera coincidência. Esses são os requerimentos que estão previstos lá no inciso 1 do artigo 20 uh, da RDC 753 de 2022. Ou seja. Qual é o objetivo dos guias? É trazer o entendimento das áreas de segurança e eficácia quanto ao atendimento do, especificamente, do artigo 20 e do artigo 21 da RDC 753, certo? Caso alguma a informação apresentada seja proveniente de estudos conduzidos com outro medicamento ou com outro IFA, o solicitante e o solicitante do registro não possua acesso aos dados brutos desses estudos é a empresa deve submeter o registro pela via de desenvolvimento abreviado, não deve utilizar a via de desenvolvimento completo. Pessoal, só voltando um pouquinho nos códigos na criação dos códigos de assunto. Atendendo a solicitação do setor regulado, os códigos de assunto serão criados para todas as categorias regulatórias, prevendo um código de assunto para via de desenvolvimento abreviado e prevendo um código de assunto para via de desenvolvimento completo. Ou seja, eu vou ter registro de medicamento novo, novo IFA, desenvolvimento abreviado, registro de medicamento novo, novo IFA, desenvolvimento completo. Então, quando a gente der publicidade para os códigos de assunto, todos os códigos de assunto estão sendo criados para via de desenvolvimento completo e para via de desenvolvimento abreviado, para que seja possível, para que seja dado publicidade. Qual é a via de desenvolvimento que está sendo mais utilizada? Uh, um medicamento novo ou uma associação que contém uma nova molécula no país deve ser submetida pela via de desenvolvimento completo. A gente já falou isso na resolução, né? Então, já está ressaltando, reforçando aqui. Uh, e no caso de IFA uh, também é requerido. A submissão pela via de desenvolvimento completo. Quais são as exceções? Aquelas exceções que estão previstas no artigo 26 da RDC 753 de 2022, aquelas seis exceções que a gente já falou. Uh, é... Eu não, eu, eu não eu vou tentar, eu ia tentar lembrar de cabeça, mas não vou lembrar. Mas vamos lá, e é... fanálogo, caso a segurança eficácia seja extrapolável, o produto que já tenha sido registrado num país. Uh, um produto de é, registro de medicamento uh, que já esteja registrado no exterior há mais de 10 anos e como venda sob prescrição. Uh, doenças emergentes e reemergentes, condição séria debilitante é, na ausência de é, necessidade médica não atendida. E o último que eu esqueci, qual foi? É o do meio. É, emergências de saúde pública, lembrei. É isso. Então, são seis condições que estão previstas a, que, que, é, que é possível a utilização da via de desenvolvimento abreviado é, no caso de medicamentos de moléculas novas. Então, no caso de. falando especificamente do caso do ifanálogo. É, então, para a, utilizar a via de desenvolvimento abreviado no caso do if, de ifanálogo, o desenvolvimento. É, o po completo pode ser dispensado se for demonstrado que as informações existentes podem ser utilizadas no desenvolvimento do medicamento que está sendo proposto para registro. Para isso, é preciso demonstrar, que, por meio de informações robustas e cientificamente embasadas, que as informações disponíveis do IFA, que já existe, uh, podem ser utilizadas no medicamento que está sendo proposto para registro. Caso haja uma diferença no perfil de segurança e eficácia, é preciso que a empresa avalie essas diferenças e avalie se são necessários conduzir novos estudos para contornar essas potenciais diferenças. E uh, é possível que esses estudos a serem conduzidos sejam discutidos com a Anvisa. Falando das evidências não clínicas, então, espera-se que sejam apresentados os relatórios de estudos não clínicos para a caracterização não clínica, farmacológica e toxicológica, a documentação. Ela deve ser apresentada no formato CTD, ou seja, espera-se que seja apresentada a visão geral não clínica e o resumo não clínico, além dos relatórios completos dos estudos. Isso porque a gente está falando aqui do desenvolvimento clínico completo, né? Então, espera-se que seja apresentado o relatório completo dos estudos, além da visão geral não clínica e do, e do resumo não clínico. A condução. Dos estudos deve seguir os guias específicos da Anvisa, do CONSEA, do ICH ou de uma autoridade reguladora estrangeira equivalente. Mais uma vez, o guia não tem por objetivo dizer como os estudos devem ser conduzidos, o guia tem por objetivo dizer quais as informações de segurança e eficácia que precisam ser apresentadas. Como que a gente vai obter essas informações por meio desses estudos. Mas eu, os estudos, existem guias específicos para a condução desses estudos. Ah, Isabela, por que, que vocês não fizeram um guia para cada estudo desse? A gente ainda não teve pernas para isso. E existem documentos internacionais reconhecidos tanto pela Anvisa quanto por outras autoridades que já trazem essas orientações. Então a gente reconhece a publicação e as orientações de outras autoridades internacionais. O desenvolvimento não clínico ele deve ser avaliado de acordo com o uso clínico que está sendo proposto para aquele produto, considerando entre outras coisas qual é a indicação que está sendo proposta, o mecanismo de ação, a via de administração. O tempo de utilização, ou seja, a gente é clássica aquela pergunta. Quais são os estudos não clínicos necessários para conduzir o, para, para registrar um medicamento? Depende. Depende de qual é a indicação que eu estou pleiteando, de qual é o mecanismo do fármaco que está sendo proposto, de qual é a, a via de administração que vai ser é, proposta para o uso humano, qual que é o tempo de uso que vai ser proposto para aquele produto. Se eu estou falando de um, de, um, de um produto de uso agudo, a ah, Administrado uma única vez, eu estou falando de um produto de uso crônico para a vida inteira, então tudo isso influencia quais são os estudos não clínicos que são necessários uh, para subsidiar o registro do produto. A não condução de algum estudo não clínico ou a utilização de estudos alternativos, ela é, é de estudo diferente daquilo que está sendo é, previsto no guia, ela é aceita, mas deve ser. Cientificamente embasado e descrito como parte do racional de desenvolvimento do medicamento. Ou seja, a gente descreveu no guia o caminho clássico, as informações clássicas, para a solicitação do registro de um produto. Pode ser que, para o seu produto, determinada informação que está no guia não se aplique. Mas você não vai dizer simplesmente não se aplica, você vai ter que explicar por que, que aquela informação não se aplica para o seu produto. Certo? Então, assim, é, eu decidir não conduzir algum estudo uh, que está previsto no, no guia, é possível você não conduzir, mas você tem que apresentar uma justificativa cientificamente embasada para essa não condução. Quais são as informações entendidas por caracterização não clínica farmacológica e caracterização não clínica toxicológica? Então, quando eu falo da caracterização não clínica farmacológica, a gente espera que sejam apresentadas evidências de caracterização da farmacodinâmica primária do produto, da farmacodinâmica secundária, da farmacologia de segurança, das interações das possíveis interações medicamentosas, uma avaliação da farmacocinética e da toxicocinética do. Produto. Quando eu falo da avaliação não clínica toxicológica, eu venho com uma avaliação de toxicidade aguda, avaliação da toxicidade de doses repetidas, uma avaliação de genotoxicidade, avaliação de carcinogenicidade. Lembrando, genotoxicidade e carcinogenicidade são avaliações distintas, não são a mesma coisa, certo? Genotoxicidade, a gente está falando de danos ao material genético. Carcinogenicidade, a gente está falando da possibilidade de indução de câncer. Então, a gente está falando de coisas diferentes. Eu posso induzir carcinogenicidade que não seja por um mecanismo de genotoxicidade, seja por algum outro mecanismo. Então, a avaliação de genotoxicidade e a avaliação de carcinogenicidade são avaliações distintas. Quando eu falo de toxicidade reprodutiva e de desenvolvimento, a caracterização de estudos em animais jovens, e esse, essa avaliação ela é essencial, por exemplo, se eu estou pleiteando uma indicação clínica para a população pediátrica. Eu tenho que avaliar quais são os impactos no desenvolvimento, na maturação, né, no desenvolvimento da, de uma criança. Avaliação de, toxic, de tolerância local. Avaliação de mutagenicidade ou outros estudos de toxicidade que possam ser aplicáveis a depender do produto que está sendo proposto para registro, quando a gente fala dos estudos clínicos, a gente tem basicamente quatro uh, grandes nichos de avaliação: que é a caracterização biofarmacêutica, a caracterização farmacológica, a caracterização de segurança. E a caracterização de eficácia. Mais uma vez, espera-se que a documentação seja apresentada em formato CTD. Para a caracterização biofarmacêutica, Espera-se que sejam apresentadas as informações relacionadas à biodisponibilidade daquele produto que possam afetar a segurança e eficácia da formulação. Então, eu preciso apresentar as informações sobre o desenvolvimento daquela formulação, diferenças entre formulações utilizadas no desenvolvimento clínico e aquela formulação que foi proposta para registro, ou seja, a, durante o desenvolvimento clínico eu utilizei a, formula, a formulação. Em cápsulas no início, aí na fase 2 eu conduzi com uma formulação em comprimido, que eu utilizei na fase 2 e na fase 3, só que aí eu alterei esse comprimido e eu estou propondo para registro uma formulação em comprimidos, uma segunda formulação em comprimidos. Isso tudo tem que ser descrito no, no, na caracterização biofarmacêutica do produto e as devidas pontes entre essas formulações. Né? Então, se eu passo, quando eu passei da formulação em cápsula. Para a primeira formulação em comprimido, eu tenho que ter feito uma ponte para extrapolar esses dados que já existiam para a formulação em comprimido. E aí agora eu estou propondo um comprimido diferente do comprimido que eu usei nos estudos clínicos. Eu também vou precisar de uma ponte para essa formulação que foi utilizada nos estudos clínicos e a formulação que está sendo proposta para registro. Tudo isso faz parte da caracterização biofarmacêutica do produto. A avaliação da biodisponibilidade relativa e da biodisponibilidade absoluta, e aqui a gente apresenta eventuais estudos de bioequivalência ou de biodisponibilidade relativa que sejam conduzidos, avaliações de correlação in vitro e in vivo que tenham sido conduzidas e a avaliação da influência da alimentação na administração e na biodisponibilidade daquele produto. Quando a gente fala da caracterização clínica farmacológica, essencialmente é a caracterização da farmacocinética e da farmacodinâmica do produto. Então, eu falo da caracterização de administração, da absorção, distribuição, metabolismo e excreção, os mecanismos de ação, ligações a receptores, qualquer relação PKPD daquele produto. E eventuais avaliações de estudos especiais, sejam estudos de imunogenicidade, microbiologia clínica ou alguns estudos uh, específicos daquele produto que está sendo proposto para registro. Falando da caracterização clínica de eficácia, então, a caracterização clínica de eficácia ela deve ser suportada por estudos exploratórios e estudos confirmatórios conduzido com metodologia científica adequada que forneçam inferências válidas para comprovação da eficácia do medicamento que está sendo proposto para registro na população que está sendo pleiteada. Então, quando eu falo de caracterização clínica de eficácia, eu estou falando de estudos exploratórios, e estudos confirmatórios e Uh, eu tenho que conduzir numa metodologia adequada na população que está sendo pleiteada. Então, as evidências que estão sendo apresentadas para a comprovação clínica de segurança e eficácia devem fazer referência à população clínica, à população que está sendo pleiteada para registro. Isabela, o que, que você chama de estudos exploratórios e estudos confirmatórios? Vejam que nem no texto... Da resolução, nem no texto dos guias, a gente faz referência mais a divisão clássica do desenvolvimento clínico, fase 1, fase 2, fase 3. É, essa divisão clássica, ela vem caindo em desuso, principalmente porque as, os estudos, eles vêm cada vez mais se fundindo. Então, agora, se referencia os estudos clínicos com o objetivo a que ele se propõe. Então, o, o, o estudo, ele tem por objetivo uma avaliação farmacocinética, o estudo, ele tem por objetivo uma avaliação confirmatória de segurança eficácia. Então, a gente não tem utilizado mais a, a nomenclatura fase 1, fase 2, fase 3. A gente tem feito referência a estudos exploratórios e estudos confirmatórios. Então, quando você vai lá na definição dos guias, do, do, do guia... É, 59 e 60, ele fala estudos exploratórios, usualmente é, definidos como estudos de fase 2, e os estudos confirmatórios, como usualmente definidos como estudos de fase 3, mas essa nomenclatura, ela tem cada vez mais caído em desuso. Bom, quando a gente fala da caracterização clínica de eficácia, a gente tem alguns pontos críticos que precisam ser, a, a, ao qual nós precisamos nos ater. Então, eu preciso apresentar a caracterização clínica de eficácia considerando a condição clínica que está sendo avaliada, a população que está sendo proposta e eventuais populações especiais. Então, eu preciso avaliar a eficácia num paciente com insuficiência renal, eu preciso avaliar num paciente com insuficiência hepática, eu preciso avaliar a eficácia em, em uma população idosa, numa população pediátrica mais jovem, tudo a depender do que está sendo proposto para registro. É necessário avaliar a influência de fatores étnicos nas evidências de segurança e eficácia que sejam apresentadas. Isabela, o que você fala de fatores étnicos? Fatores étnicos não é só raça. Então, há é, o estudo foi conduzido uh, na população japonesa. E eu posso extrapolar para a população brasileira? Depende. Fatore, é, eu posso extrapolar, eu preciso avaliar a influência de fatores étnicos. A influência de fatores étnicos é só o fato de ser japonês e ser brasileiro? Não. Existem a, todos os fatores ambientais, fatores alimentares, uh, fatores genéticos que podem influenciar na segurança e na eficácia. De um determinado medicamento. Então, a avaliação da influência de fatores étnicos, ela deve ser feita com base no estudo, no, no guia ICH-E5, que trata de fatores étnicos. É preciso se atentar ao desenho dos estudos que estão sendo apresentados para comprovação de segurança e eficácia. Então, o estudo, ele tem que ser desenhado uh, de forma a comprovar, de forma que tenha uh, devidamente desenhados, uh, de forma a trazer evidências de segurança e eficácia uh, comparáveis, né? Então, é, quando eu falo um desenho de estudo adequado, eu tenho que avaliar a condição clínica para a qual aquele estudo foi, é, foi conduzido, uh, os desfechos que, adequados para aquela população, para aquele estudo, para o que está sendo proposto para ser provado, para aquela. A, a metodologia do estudo. Uh, é, eu esqueci a palavra. É, para qual o, aquele estudo está sendo uh, conduzido, nas né, hipóteses estatísticas para que aquele estudo está sendo conduzido. Então, se eu estou falando de um estudo de não inferioridade ou de um estudo de, de superioridade, qual é o comparador mais adequado, então tudo isso tem que ser avaliado na condução, na, na, na avaliação do desenho do estudo. Uh, os métodos estatísticos, a avaliação de análise de subgrupos, se elas são aplicáveis ou não para determinado estudo. Ah, lembrando que para uma análise de subgrupo ser ah, ah, ela tem que ter é, a previsão estatística, né? ela tem que ser, tem que ter sido prevista no, no protocolo do estudo para que haja uma, uma validade estatística para se fazer inferências com base nessas análises de subgrupo. Então, análises de subgrupo pós-especificadas, elas são em geral análises exploratórias, elas não, não podem se fazer uma inferência de eficácia com base em análise de subgrupo que não foram pré especificadas no estudo é preciso discutir a relevância clínica do efeito do tamanho do efeito que venha a ser identificado ou seja eu conduzi um estudo uh, comparando dois produtos ótimo e uh, a diferença dos dois produtos foi estatisticamente significativa, beleza? Seu estudo foi válido para provar sua hipótese estatística, mas essa diferença ela é clinicamente relevante? Então é preciso discutir a relevância clínica do efeito que foi identificado na condução dos estudos clínicos que foram apresentados e a necessidade da avaliação em longo prazo. Então, se eu estou propondo um estudo, uh, para ser utilizado de forma crônica, eu preciso avaliar a eficácia a longo prazo desse, estudo, desse produto. Então, é preciso avaliar se é necessário a, é, a, a, a avaliação de, de eficácia em longo prazo. As conclusões sobre a caracterização clínica de eficácia, ela de, elas devem ser suportadas pelos estudos clínicos confirmatórios, ou seja... Todas as alegações de benefício clínico que venham a ser pleiteadas no registro do produto devem ser suportadas pelos resultados dos estudos clínicos confirmatórios que venham a ser apresentados na solicitação de registro. No caso de uma condição séria debilitante, demonstrada a necessidade médica não atendida, é possível que a eficácia seja suportada por estudos exploratórios, desde que Exista um estudo clínico confirmatório em andamento ou a condução desse estudo não seja aplicável, certo? Quando a gente fala da caracterização clínica de segurança, a gente espera a apresentação dos dados clínicos de segurança do medicamento, observando a caracterização do perfil de segurança na população a que o produto se destina. E justi que justifiquem as recomendações de uso que estão sendo propostas para aquele produto. O que, que eu preciso me atentar na avaliação clínica de segurança? Então, eu preciso descrever as reações adversas que foram observadas uh, nos estudos clínicos, o monitoramento de eventos adversos específicos, uh, a correlação entre os achados não clínicos e os. A, os a, o que foi avaliado no estudo clínico? Então, foi encontrado um, um achado num estudo não clínico, sei lá, por exemplo, de risco de desenvolvimento de diabetes nos ratos. Então, eu preciso inserir no, nos estudos clínicos uma avaliação específica desse achado não clínico. Então, eu preciso avaliar. Quais os achados não clínicos que geram hipóteses, que geram uh, questões específicas que precisam ser avaliadas durante o desenvolvimento clínico? Uh, trazer as informações de qualidade do, do, dos produtos que foram uh, utilizados no, nos estudos clínicos, é aquilo que a gente falou da formulação que foi avaliada no estudo e a formulação que está sendo proposta para registro. Uh, discutir eventuais limitações. Dos dados em populações específicas, por exemplo, ah, o meu desenvolvimento clínico não avaliou é, idosos, não avaliou pacientes acima de 75 anos, o meu desenvolvimento clínico não avaliou uma população pediátrica, o desenvolvimento clínico não avaliou é, pacientes com insuficiência hepática grave, ele só avaliou pacientes com insuficiência hepática leve a moderada. Então, todas essas limitações do desenvolvimento clínico devem ser discutidas. Ah, Apresentar a, a diferenciação dos eventos adversos comuns e a discussão de eventos adversos graves, discutir a, a ocorrência de eventos adversos com a exposição ao fármaco, a segurança de uso em longo prazo quando for aplicável, a segurança na população pediátrica quando estiver sendo pleiteado a indicação clínica para a população pediátrica, a avaliação do risco do uso durante a gestação e durante a amamentação. A avaliação do risco de abuso, de dependência e de uso off-label. Isabela, você está querendo me dizer, então, que eu vou ter que avaliar a eficácia do uso off-label? uso off-label é o uso off-label. Não, não é isso. A empresa ela deve discutir o potencial uso off-label daquele produto. O que, que significa isso? Olha, eu vejo uh, um produto com indicação clínica uh, para diabetes. Mas aí, durante o desenvolvimento, foi observado que os pacientes tiveram perda ponderal. Então, eu vou registrar esse produto para diabetes, mas existe um potencial de uso off-label para emagrecer. Então, eu tenho que discutir esse risco do uso off-label para emagrecimento. Uh, e apresentar dados de experiência pós-comercialização, caso eles já estejam disponíveis. Ou seja, se o produto já estiver sendo comercializado no exterior, é esperado que sejam atualizadas as, as, as evidências de, efica, de segurança desculpa, uh, com, as, com a experiência pós-comercialização do produto. Isabela, quando você falou lá dos requerimentos do artigo 20, você traz a informação que é necessária a apresentação da contextualização da condição clínica. E o que que você espera que seja apresentado nessa condição, na contextualização da condição clínica? Então a empresa precisa apresentar uma discussão sobre a doença ou a condição clínica para qual o medicamento está sendo pleiteado. Isabela, por que você fala condição clínica? Eu falo, não necessariamente. O produto é proposto para tratar uma doença. Eu posso estar é, propondo um, um medicamento para prevenção de uma doença, para prevenção de gravidez, então por isso que a gente fala da condição clínica. Então, precisa ser apresentada a discussão sobre a doença ou a condição clínica para qual o medicamento está sendo pleiteado, a população a ser tratada, os benefícios e os riscos. É, frente às terapias que estão atualmente disponíveis. Isabela, você está querendo me dizer que eu tenho que comparar o meu produto a qualquer, a, a todas as alternativas clínicas que são. Que, a todas as alternativas terapêuticas disponíveis? Não, não é isso. É discutir as terapias que estão atualmente disponíveis e qual é o papel do produto que está sendo proposto para registro dentro de um contexto que já existem outras alternativas disponíveis. Qual vai ser o nicho? qual vai ser a necessidade médica que o, seu, que o seu medicamento está atendendo dentro de um universo que já existe outras terapias disponíveis. É, lembrando que a discussão, ela tem que ser tratada, deve ser centrada, né? ah, considerando as condi a condição clínica que está sendo proposta para registro, nas condições, na, na, naquelas condições que a indicação que está sendo proposta Vai é, cobrir. Ou seja, se eu estou falando de um produto que eu estou indicando, sei lá, para a população pediátrica apenas, eu não vou vir aqui discutir a condição clínica em adulto, daquela doença em adulto. Se eu estou pedindo, sei lá, uma indicação para leucemia, é, leucemia linfóide aguda em crianças, eu vou discutir leucemia linfocítica crônica em adultos nessa documentação? Não. Eu vou discutir. Aquela condição clínica para qual o produto está sendo proposto. Uh, e no caso de indicações múltiplas, ou seja, quando eu pedir mais de uma indicação clínica para aquele produto, tem que ser apresentada a discussão da contextualização da condição clínica para, uh, todos, uh, o, o, para todas aquelas condições. Né? Então, eu tenho que apresentar uma discussão da, da contextualização da condição para cada uma das condições clínicas ou das doenças que estão sendo pleiteadas. Nessa contextualização da condição clínica, espera-se que sejam discutidos os fatores de risco e os fatores de proteção para essa doença, que seja descrita a fisiopatologia da doença, que sejam trazidas informações de, de é, fatores epidemiológicos dessa doença, as implicações sociais e de saúde pública que essa condição clínica é, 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 interfere. A prática clínica de tratamento dessa condição clínica, então, ah, é, qual, qual qual é o, o, os passos de tratamento para essa, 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 essa condição clínica? Por exemplo, quando a gente fala da asma, eu tenho vários passos para seguir no tratamento da asma. Eu começo o tratamento da asma. Com X, depois eu vou para B, então, é, apresentar qual é a prática clínica para o tratamento dessa condição clínica, quais são as alternativas terapêuticas disponíveis, inclusive eventuais intervenções não farmacológicas que estejam disponíveis. Lembrando, essas discussões elas devem ser centradas no contexto nacional, mas caso essas informações não estejam por exemplo especialmente nas né, informações epidemiológicas a gente sabe que dados epidemiológicos no Brasil uh, é muito complicado então casos essas informações não estejam disponíveis do contexto nacional uh, uh, o contexto internacional ele pode ser utilizado. e quando eu falo da relação da avaliação da relação benefício risco uh, é, o objetivo é identificar os benefícios, e os riscos daquele produto e fazer uma análise crítica uh, dessa relação, da relação benefício-risco, e integrada, uh, considerando a indicação clínica que está sendo pleiteada. Se estiver disponível, a perspectiva do paciente também deve ser considerada nessa avaliação de benefício-risco. Isabela, o que, que você fala da avaliação de benefício-risco? Então, a conclusão da análise de benefício risco é uma ponderação, é o botar na balança os benefícios chaves, os riscos chaves e as incertezas relacionadas com aquele produto, considerando as evidências que foram apresentadas. Então, a avaliação benefício risco é o pesar se o benefício pesa mais do que os riscos, e as incertezas que estão relacionadas com aquele tratamento. Essa é a conclusão da minha análise de benefício-risco. Falando da apresentação de dados brutos, quando que a Anvisa pode solicitar esses dados brutos? Então, a gente prevê que seja necessário a apresentação dos dados brutos quando a Anvisa entender que é necessário revisar alguma informação quando haja alguma dúvida nos dados que foram apresentados nos relatórios, ou quando for necessário recalcular os resultados dos estudos apresentados, dos relatórios apresentados. Essas são as situações mais comuns que a gente prevê a, a solicitação da apresentação dos dados brutos. Pode acontecer em outra situação? Pode, mas essas são as situações mais comuns que a gente prever a, a possibilidade da solicitação da apresentação de dados brutos. Lembrando, dados brutos são diferentes de documento fonte. O documento fonte é aquele documento sem nenhum tratamento, o documento original lá sem nenhum tratamento. O dados, os dados brutos são os dados para os quais ainda não houve um tratamento estatístico daquele dado. Então, é diferente, o que a gente espera é a apresentação dos dados brutos e não do documento fonte. Documento fonte ele pode ser requerido no caso de uma inspeção em BPC, por exemplo, mas não se espera a apresentação de dados fonte. A gente, de documentos fonte, a gente espera a apresentação de dados brutos quando for solicitado. No contexto dos ensaios clínicos e não clínicos, os dados, não, o, o, os dados brutos incluem, Uh, os formulários de relato dos pacientes, as tabelas de dados individualizados de cada paciente, uh, as tabelas de dados individualizados preparadas a partir dos dados coletados dos ensaios não clínicos uh, e os, o banco de dados gerado a partir de dados individualizados de paciente ou dados coletados em ensaios não clínicos. Vamos falar agora. Do, eu estou aqui controlando o tempo e eu estou correndo um pouquinho, gente, porque a gente tem muita coisa para falar ainda e, e para dar um tempinho para a gente responder as perguntas, né? Então vamos falar aí agora do guia da via de desenvolvimento abreviado. A via de desenvolvimento abreviado, como a gente já falou, é a submissão de registro composta pela apresentação de informações já disponíveis. Em substituição à condução de novos estudos pelo ou para o solicitante do registro. Mais uma vez, o escopo do guia é trazer qual é o entendimento das áreas quanto às informações de segurança e eficácia necessárias à apresentação uh, para o registro de medicamentos novos e inovadores no âmbito do desenvolvimento abreviado. Uh, não é trazer uh, o, a condução dos estudos, né? e o guia não se aplica ao registro de genéricos, similares, biológicos, biotecnológicos, fitoterápicos e homeopáticos ou outras categorias que não estejam regulamentadas pela 753. Então, o objetivo é descrever as informações de segurança e eficácia uh, necessárias para subsidiar o registro do medicamento novo e inovador, e o guia não traz orientações para a condução dos estudos. Uh, e aqui um ponto crítico, pessoal. A gente já falou disso lá atrás, mas a despeito da via de desenvolvimento abreviada, ela ter sido uh, pensada, né? Ela ter sido idealizada, considerando o conhecimento prévio das informações necessárias para subsidiar o registro de um medicamento, uh, o dossiê ele deve conter Todas as informações não clínicas e clínicas necessárias para a avaliação do benefício-risco do medicamento. Ou seja, não é porque essa informação já existe que ela não precisa ser inserida no dossiê. Você vai se utilizar de informações já existentes, mas essas informações já existentes devem fazer parte do seu processo uh, do, do, da, da construção do seu dossiê de registro. Tá bom E todas as informações que são requeridas na RDC 753 devem ser apresentadas para os produtos registrados pela via de desenvolvimento abreviado. Bom, a via de desenvolvimento abreviada ela foi idealizada uh, com o objetivo de flexibilizar a fonte da informação a ser apresentada e não a informação a ser apresentada. Então, o objetivo da via de desenvolvimento abreviado é eu dizer que eu posso usar outras fontes para eu subsidiar o registro de um medicamento, não suprimir evidências de segurança e eficácia, não deixar de apresentar evidências de segurança e eficácia. Eu só posso utilizar fontes diferentes para obter essas evidências. É esse conceito uh, de desenvolvimento abreviado. Ele é mais ou menos a mesma ideia que se aplica ao registro de medicamentos genéricos e similares, por exemplo, que você extrapola a evidência de segurança e eficácia por meio da comparação do perfil farmacocinético por meio de um estudo de bioequivalência e, e a comprovação de equivalência farmacêutica. Então, a o desenvolvimento, a ideia do desenvolvimento abreviado, que é extrapolar evidências que já existem para o meu produto, elas já são aplicáveis desde a 136, no âmbito de medicamentos uh, novos, ela já, novos inovadores, né? ela já, ela, essa ideia ela já é aplicada desde a RDC 136, quando lá para registro de nova concentração a gente previa a possibilidade da apresentação de um estudo de biodisponibilidade relativa para substituir um estudo de fase 2 ou 3. Então, a, apesar da gente trazer um novo nome, via de desenvolvimento abreviada, o conceito geral, ele já existe desde, já é aplicado na Anvisa desde a RDC 136 de 2003. E o modelo que a gente está propondo, Uh, a via de desenvolvimento abreviado, ele é um modelo que foi inspirado em outras autoridades é, é, reguladoras. Uh, e eu falo inspirado porque o nosso contexto uh, regulatório nacional, nosso contexto Bahia, é, Brasil, ele não é igual ao contexto regulatório de nenhum outro país. Assim como dos outros países também não é igual. Então, cada país tem o seu o seu contexto específico que deve ser considerado no seu contexto regulatório. Então, o nosso modelo da via de desenvolvimento abreviado, ele foi inspirado em modelos que já são utilizados pela EMA, pela, é, pela FDA, pela Health Canada e pela TDA na Austrália. É, mas não, é óbvio que os modelos não são idênticos. Assim como os modelos entre essas autoridades não são idênticos, o nosso modelo também não é idêntico ao de nenhuma outra autoridade e foi ajustado ao contexto ah, regulatório nacional. Bom, mais uma vez, os requerimentos técnicos necessários para subsidiar o registro do produto. Independentemente da via de desenvolvimento que seja utilizada, são essencialmente os mesmos. Ou seja, todas aquelas informações não clínicas e clínicas que a gente acabou de discutir no âmbito do guia da Via Completa são exatamente as mesmas informações que eu preciso para a via de desenvolvimento abreviada. Qual é a diferença? É a fonte que eu vou utilizar. Para é, obter essas informações. Então vejam que na, no guia da via de desenvolvimento completo, a gente sempre se refere ao estudo. então o estudo apresentado para isso, estudo pra, apresentado para aquilo. na via de desenvolvimento abreviado a gente já fala da evidência da informação, porque eu não necessariamente preciso conduzir um estudo, essa é evidência, essa é informação, Pode vir de um dado de literatura científica. Pode vir de um dado técnico proveniente de um relatório de uma autoridade sanitária uh, estrangeira. Então, é, as informações que eu preciso são as mesmas. A diferença é a fonte da informação. Ou seja, todas as informações que são requeridas no artigo 20 da RDC 753 de 2022, aqui está errado, não é 2023, da RDC 753 de 2022, todas as informações requeridas no artigo 20, elas devem ser apresentadas também para via de desenvolvimento abreviado. E como que eu vou saber quais são os estudos necessários que eu tenho que conduzir? depende. Então a geração de novos dados de segurança e eficácia depende das lacunas da informação que se tem então eu vou avaliar todas as informações que eu tenho disponível, identificar, comparar com o requerimento técnico da regulamentação e identificar o que falta eu saber e aí eu preciso conduzir aquilo que eu não tenho evidência na literatura e principalmente, dos impactos das, das alterações do medicamento que está sendo proposto para registro. Por exemplo, é, eu tenho um produto registrado uh, como comprimido para administração pela via oral. Beleza. Eu quero, eu quero desenvolver um, um medicamento, um comprimido sublingual, uma nova forma farmacêutica para administração pela via sublingual. Ótimo. Então, eu tenho, que, eu tenho algumas informações do, do comprimido absorvidas pela via oral, ou seja, absorvido pelo trato gastrointestinal, lá pelo intestino. Tá, muito bem. E aí eu preciso avaliar, então, o perfil farmacocinético dessa administração pela via sublingual. Então, eu preciso demonstrar: eu vou ter, de fato, um, um TMAX menor, ou seja, a minha concentração máxima ela vai ser atingida mais rápido. Qual é o impacto disso sobre o Cmax? Eu vou ter um impacto do Cmax? Eu vou ter um Cmax maior? Hum, esse medicamento ele é de fato absorvido? Porque se eu estou falando de um produto desenvolvido pela via sublingual, ele é um produto para ser é para ser absorvido pela mucosa bucal. Esse produto ele de fato é absorvido pela mucosa bucal? É, então tudo isso tem que ser demonstrado. Então, Quais os estudos necessários para eu conduzir? Depende das alterações que eu estou propondo no que já existe e das lacunas das evidências que já existem. Então, para isso, a empresa, durante o desenvolvimento do produto, ela precisa avaliar quais são as informações disponíveis frente aos requerimentos técnicos previstos na regulamentação e avaliar se essas informações podem ser extrapoladas para o produto que está sendo. Uh, desenvolvido e quais os estudos adicionais que precisam ser conduzidos. É recomendável que propostas baseadas uh, na via de desenvolvimento abreviado elas sejam discutidas com a agência para a empresa entender se aquilo que está sendo proposto para é, é proposto de ser conduzido, se aquele desenvolvimento clínico é suficiente para subsidiar o produto que está sendo proposto para registro e uh, para essa discussão Pode ser utilizado qualquer um dos canais de comunicação oficiais da agência. Pode ser uma pergunta enviada por sat. pode ser é, é solicitada uma reunião em palatório, pode ser apresentado uma de, um protocolo de pré-submissão, o protocolo 11.305. Ah, a Isabela, quando que eu escolho cada um desses caminhos? Depende da, da complexidade da discussão que você está propondo. Então, assim, ah, é uma pergunta simples? É. Ah, qual é o quadro do meu produto? É uma pergunta mais simples? Manda por site. Ah, é uma pergunta uh, eu, que eu preciso explicar o que, que eu estou entendendo. Então, vamos para uma reunião em parlatório. Ah, é uma pergunta que a Anvisa precisa se debruçar sobre os dados, e entender melhor aquele negócio. Então, eu preciso, eu vou caminhar uh, para um protocolo. Então, depende de qual é a que, o seu questionamento, qual é o canal de, de comunicação que você vai utilizar. Então, quais são as fontes de informações que são uh, aceitáveis na, na via de desenvolvimento abreviado? Como a gente falou, lá na RDC753 fala que eu posso apresentar estudos clínicos, estudos não clínicos, estudo ponte, dados de literatura e dados técnicos. Beleza. Uh, e o que, que são, E, e o que, que é isso? Então, eu posso apresentar estudos conduzidos. Com o próprio medicamento que está sendo proposto para registro, estudos conduzidos com aquele insumo farmacêutico ativo, estudos conduzidos com um outro medicamento que tenha o mesmo insumo farmacêutico ativo, estudos conduzidos com IFAS análogos né, com, com derivados daquele IFA que está sendo proposto para registro. Uh, eu posso apresentar dados provenientes da literatura científica e eu posso apresentar dados provenientes de dados técnicos, que são as publicações de, de outras autoridades. Né? Uh, sempre que as informações apresentadas sejam provenientes de estudos que não foram conduzidos com o medicamento proposto, é necessária a apresentação de estudos-ponte uh, que. A, é, permita a extrapolação dessa evidência, né? Isso a gente já discutiu também. E o que, que a gente entende por estudo ponte? O estudo ponte é aquele conduzido com a finalidade de estabelecer uma correlação entre medicamentos ou populações, a fim de, re, de permitir a extrapolação de dados. Esse, essa é a definição que está prevista lá. No, lá no, nos guias, né? Tanto nos guias quanto na RDC. Bom, estudo ponte é qualquer estudo que eu faça para comparar dois produtos ou duas populações ou qualquer estudo que eu faça de modo a extrapolar uma evidência que já existe para o produto que eu estou propondo para registro. Ah, sempre quando a gente fala estudo, vem na nossa cabeça um estudo clínico. Não necessariamente. Então, um estudo ponte não é necessariamente um estudo clínico, não é necessariamente um estudo de biodisponibilidade relativa. Eu posso utilizar diferentes tipos de estudos ponte. Eu posso conduzir só um, uma comparabilidade físico-química. Posso. Depende do que, é que eu estou querendo extrapolar. Eu às vezes um estudo ponte vai precisar ser um estudo de não inferioridade, vai precisar ser um estudo de biodisponibilidade relativa com o desfecho farmacodinâmico. Então, depende. Da informação que está sendo extrapolada para eu entender qual é o estudo ponte que é necessário para ser conduzido. É, quando eu falo da extrapolação de estudos clínicos internacionais, ou seja, eu estou falando da extrapolação de populações, é, eu estou falando de estudos que foram conduzidos numa população diferente da população brasileira, eu preciso avaliar e discutir a influência dos fatores étnicos. Uh, sobre aqueles dados e uh, entender se essas influências uh, comprometem a extrapolação desses dados para a população brasileira. Ou seja, é entender se aquela população que foi avaliada é representativa da população brasileira e avaliar se eu preciso conduzir novos estudos para fazer essa extrapolação pode ser que não seja necessário, mas pode ser que seja necessário conduzir um estudo de farmacocinética, pode ser que seja necessário conduzir um estudo confirmatório na população brasileira, porque aquela população que foi avaliada não é representativa da população brasileira. Então, é, para eu entender quais são os estudos complementares a serem conduzidos, eu preciso entender a influência dos fatores étnicos no desenvolvimento daquele produto. Quando a gente está falando da extrapolação de dados da literatura científica ou dados técnicos, eu tenho que demonstrar que o medicamento que eu estou propondo para registro tenha o mesmo desempenho em vivo que o medicamento que gerou aquela evidência que eu estou utilizando. Então, o estudo Ponte deve demonstrar, deve ser capaz de demonstrar que o medicamento proposto para registro vai se comportar da mesma maneira do medicamento gerador das evidências do medicamento que uh, foi utilizado nesses estudos conduzidos na disponíveis na literatura científica. Isabela, como eu escolho um comparador para a condução do meu estudo ponte? Bom, depende. Uh, a Primeira recomendação é sempre a utilização do medicamento de referência nacional. Então, falando de um estudo ponte em geral, a recomendação é que seja conduzida com o, estudo, com o medicamento de referência nacional. Se não for aplicável a utilização do medicamento de referência nacional, a gente pode avaliar a utilização de um outro medicamento disponível também no mercado nacional. Em casos excepcionais, Caso exista uma inviabilidade técnica para se utilizar um comparador nacional, é possível discutir a utilização de um comparador internacional, desde que esse comparador seja proveniente, seja registrado, né, numa autoridade é, que tenha acordo ou convênio celebrado com a agência e haja similaridade de medidas sanitárias. Uh, entre a autoridade e a Anvisa e essa autoridade seja reconhecida como uma autoridade reguladora estrangeira equivalente. Então, não adianta vir propor, uh, é, como comparador internacional, o uso do comparador disponível, sei lá, no Zimbábue, na Tanzânia. Não são autoridades reguladoras estrangeiras equivalentes, são autoridades reconhecidas como autoridades reguladoras estrangeiras equivalentes. Então, comparadores registrados nessa. É, medicamentos registrados nessas autoridades não serão reconhecidos como comparadores válidos. Uh, e o registro do medicamento comparador no, no, na autoridade internacional deve estar vigente há pelo menos 10 anos e. Esteja sendo comercializado, obviamente, né? Porque se ele não estiver sendo comercializado, você não vai ter como adquirir para utilizar como comparador. Então, é necessário que, para essa eleição como comparador, o produto esteja registrado há pelo menos 10 anos em uma autoridade reguladora reconhecida como autoridade reguladora estrangeira equivalente e o produto esteja sendo comercializado. Quando a gente fala na extrapolação de dados de literatura. As eviden o, o medicamento comparador deve ser o medicamento gerador das evidências. Isabela, o medicamento gerador das evidências não está mais disponível no mercado. Então, vamos avaliar dentro dessa lista que a gente elencou aqui um possível comparador a ser utilizado. E nesses casos, é recomendado que uh, essa discussão seja feita previamente com a Anvisa. Isabela, eu, é, é obrigatório eu discutir previamente. Não, você pode conduzir por sua conta e risco. Então a empresa pode decidir por conta e risco, utilizar determinado comparador sem discutir com a anvisa, mas correndo o risco de que ele não venha a não ser aceito. Mais uma vez, discussão de escolha de comparador, a gente está falando no âmbito do desenvolvimento de medicamentos novos e inovadores. Essa discussão não se aplica ao desenvolvimento de medicamentos genéricos e similares. Desenvolvimento de medicamentos genéricos e similares só se fala como comparador ou medicamento de referência nacional. Discussão de aceitabilidade de outro comparador não se aplica no caso de registro de medicamentos genéricos e similares. Isabela, por que não se aplica? Porque está previsto em lei. A Lei 6.360 prevê que o medicamento comparador ou que o medicamento genérico e similar deve demonstrar a sua equivalência terapêutica ao medicamento uh, é, ao medicamento de referência ao qual ele pretende ser intercambiável. Portanto, não se discute a é, eleição de outro medicamento comparador quando a gente fala no registro de genéricos e similares. Isabela, o que, que você fala quando você fala em comprovar a experiência atual de comercialização? Então, é demonstrar o uso estabelecido no exterior ou no país, né? Por no mínimo 10 anos, sob as mesmas condições de uso que estão sendo pleiteadas, demonstrando uma eficácia reconhecida e um nível de segurança aceitável. O objetivo da comprovação da experiência atual de comercialização é. Demonstrar que, após o amplo uso de um medicamento nas condições que se pretende registrar, não foram identificadas questões relevantes de segurança que possam comprometer a concessão do registro do produto. Caso exista algum alerta de segurança publicado por alguma autoridade reguladora estrangeira, é preciso avaliar o impacto desse risco identificado. Na avaliação de benefício-risco do produto que está sendo proposto, avaliar eventuais medidas de mitigação de risco que possam ser adotadas e, se é necessário, a condução de novos estudos para avaliar especificamente esse risco que tenha sido identificado. Podem ser apresentados, como experiência atual de comercialização, dados ou informações pós-comercialização sobre o produto que está sendo proposto para registro. Ou sobre o fármaco, sobre algum outro produto com o mesmo insumo farmacêutico ativo, em relação ao seu uso e aos seus efeitos terapêuticos. E espera-se que essa experiência atual de comercialização discuta evidências da extensão da exposição da população, informações sobre o perfil de segurança, alertas ou avaliações de segurança de outras autoridades reguladoras. Uh, a discussão sobre eventuais diferenças da população que foi exposta a esse produto, então a, a população proveniente desses dados de, de comercialização e, uh, e a população brasileira. Essas informações de pós-comercialização elas podem ser provenientes de relatórios de farmacovigilância, de relatórios periódicos de atualização uh, de segurança ou de relatórios periódicos de avaliação de benefício-risco, ou de um documento que se demonstre a, que, se, que se consiga apresentar essas evidências que espera-se que sejam apresentadas. Quando a gente fala da elaboração de texto de bula de um medicamento obtido pelo desenvolvimento completo, essas informações elas são todas provenientes dos estudos que foram conduzidos pelo solicitante do registro. Quando a gente fala já no desenvolvimento abreviado, essas as informações que vão, inserir no texto, que vão ser inseridas no texto de Bula, elas podem ser provenientes de diferentes fontes. Então, é importante que, no momento da submissão, a empresa presente no, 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 texto, da, no texto de Bula as, as, as informações de onde cada informação, as, as referências de onde cada informação do texto de Bula foi extraída. Mas isso é só no dossiê de registro, tá, pessoal? Quando a gente fala do texto de bula final, pela RDC 47 de 2009, as referências elas vão só na seção de resultados de eficácia. Mas no dossiê de registro, eu preciso dizer de, de onde cada informação que foi inserida no texto de bula foi retirada. Quando eu estou falando de desenvolvimentos baseados na, baseados na comparabilidade, as informações do texto de bula elas devem seguir as informações da bula do medicamento comparador. Da onde eu estou extrapolando as minhas evidências, né? Então eu vou só ajustar as informações adequadas para o produto que eu estou propondo. Caso essas alterações, as, caso as condições de uso que estão sendo propostas, né, na nova bula, sejam alteradas é preciso que sejam apresentadas evidências que suportem essas condições de uso que estão sendo propostas. Isabela, o que você quer dizer com isso? Eu fiz bio, estou desenvolvendo uma nova forma farmacêutica. E a minha, o meu desenvolvimento clínico foi baseado na comparabilidade com um produto que já existe registrado. Beleza, é um desenvolvimento aceitável. É, o produto que já existe registrado ele é registrado para a população adulta. Só que eu quero. Registrar para a população adulta e pediátrica, ok? Você pode, mas você tem que apresentar evidências que suportem a segurança e a eficácia na população pediátrica que você está pleiteando, que é diferente do produto que, que você utilizou como comparador, tá? Então, se você propõe na sua bula condições diferentes, condições de uso diferentes do comparador que você utilizou, você tem que apresentar evidências complementares que suporte essas diferenças que você está propondo. O texto de bula deve incluir as informações de segurança mais atualizadas e a bula deve, obviamente, seguir a RDC 47. Só trazendo aqui o exemplo que, que a gente tem na, no guia, pessoal. Então, quando a gente fala para descrever a referência, então, lá no... Lá no, no dossiê de registro, na documentação do registro, a gente vai apresentar aqui, ó. Eu acho que vocês estão vendo o meu. Vocês estão vendo o meu. Ah, o apontador aqui. Então, lá na documentação. Essa aqui é o texto de bula que vai vir na, na, no dossiê de registro. Então, eu vou dizer que essa informação aqui, aqui, ó, umzinho, ah, veio dessa referência. A segunda informação veio dessa outra referência. Ou então eu posso propor. Por meio de comentários. Ah, é, essa primeira informação veio da outra referência. Essa outra informação veio dessa referência. No texto de bula final, a gente coloca só a informação, sem, fazer, sem trazer as referências. Por quê? Aqui a gente coloca, uh, só a RDC a 47 prevê que as referências devem ser citadas só na seção 2 de resultados de eficácia. Bom, falando agora da do guia de submissão uh, baseada em literatura científica. Mais uma vez, a submissão baseada em literatura científica é aquela em que os dados não clínicos e clínicos apresentados como evidência principal de segurança e eficácia. Uh, para subsidiar o registro do produto, sejam provenientes de publicações científicas e não de estudos conduzidos pelo ou para o solicitante do registro. O escopo do guia é falar ah, das informações, ah, da, da apresentação de dados de literatura científica para subsidiar o registro e alterações pós-registros, para os quais haja previsão regulatória para apresentação de dados de literatura. Importante, pessoal, o guia de submissão baseado em dados de literatura ele só é aplicável quando existir previsão regulatória para submissão de dados de literatura. Eu não discuto a submissão baseada em dados de literatura se a regulamentação específica não aceita a submissão de dados de literatura. Então Categorias regulatórias ou uh, produtos para os quais não haja previsão de apresentação de dados de literatura não entram no escopo do guia. E aqui também, né falando é, em relação ao escopo e ao objetivo, o guia ele não tem por objetivo é, dizer como que uma revisão sistemática deve ser conduzida. Ele traz algumas diretrizes gerais. Mas ele não fala como uma revisão sistemática deve ser conduzida. Ele diz como os dados devem ser apresentados e o que a gente espera que seja apresentado. Mas ele não traz como conduzir uma revisão sistemática, tá bom? Ah, a submissão de registro baseada em dados de literatura científica, como a gente já falou, ela é uma submissão, é, é, uma, é uma submissão da via de desenvolvimento abreviada, né? Então, ela deve cumprir todos os requerimentos técnicos previstos na regulamentação vigente. Deve conter todas as informações não clínicas e clínicas necessárias para avaliação de benefício-risco e não são adequadas generalizações baseadas na classe farmacológica. Isabela, o que você quer dizer com isso? As evidências de literatura científica, elas devem fazer referência ao insumo farmacêutico ativo que está sendo proposto para registro, nas condições de uso que estão sendo propostas para registro. Ou seja, eu tenho que considerar o IFA que eu estou propondo, eu tenho que considerar a população que eu estou propondo, a via de administração, a concentração, as indicações clínicas que eu estou propondo. Não adianta eu apresentar evidências em outras condições de uso para suportar outro pedido. Tá? E. Não, é, não são adequadas generalizações, porque eu não vou, não, não serão aceitas submissões basear, é, baseadas em evidências de outros insumos farmacêuticos ativos, porque eles são da mesma, classe, da mesma classe farmacológica. Não são aceitas generalizações baseadas na classe farmacológica. Mais uma vez, devem ser apresentadas. Todas as informações requeridas na RDC 753 de 2022. Vejam que eu copiei o, o, a tag lá de cima, né? Porque o erro continua aqui, é o mesmo erro. É RDC 753 de 2022, não de 2023, gente. Avaliar a necessidade da condição de novos estudos, considerando o quê? Ou seja, quando eu vou aceitar, quando vai ser aceito? Eu não, porque não sou eu que aceito nada. Quando vai ser aceita a submissão baseada em dados de literatura? É preciso que a empresa avalie se é necessário a condução de novos estudos confirmatórios. Ou seja, eu tenho que considerar a condição clínica para qual o medicamento se destina, a população para qual o medicamento se destina, a, a, a limitação de fatores étnicos para a extrapolação daquelas evidências da, da literatura, dos estudos que já foram conduzidos. Para o produto que está sendo proposto para registro, avaliar características regionais e geográficas que impeçam a condução. De novos estudos confirmatórios, avaliar questões éticas que impeçam a condução de novos estudos confirmatórios, avaliar a classe terapêutica do produto, ou seja, avaliar riscos específicos da classe, avaliar evidências de resistência, avaliar existências de alertas de segurança relacionados àquela classe terapêutica, avaliar o risco sanitário daquele produto. Relacionado àquele produto, né? um potencial de abuso, potencial de dependência, potencial de use of label, ev é, evidências é, eventuais de deficiências na caracterização toxicológica e na caracterização da segurança clínica daquele produto. Então, é muito comum que é, estudos clínicos muito antigos tenham avaliações muito limitadas de segurança. Então, é importante que a empresa entenda as limitações dos dados de literatura e avalie quais são uh, os estudos uh, complementares que devem ser apresentados. E, considerando a relevância clínica daquele medicamento, para avaliar se a submissão de literatura vai ser aceita. Quando a gente fala de dados tec, de, da, da aceitabilidade de dados técnicos, é preciso avaliar se os documentos que estão sendo propostos para subsidiar o registro, eles descrevem as informações necessárias que subsidia a análise crítica da relação benefício-risco. É, benefício uh, avaliar os documentos, se os documentos apresentados descrevem as evidências de segurança e eficácia que subsidiaram a decisão ou a recomendação do documento. O que, que eu quero dizer com isso? É, alguns, algumas publicações, uh, por exemplo, alguns protocolos de tratamento, simplesmente falam assim: ah, recomendo o uso de tal para determinada indicação clínica. Isso não é uma evidência de segurança e eficácia se ele não descrever qual foi a evidência clínica que subsidiou aquele dado, aquela recomendação? Então eu preciso descrever o estudo que subsidiou aquela recomendação daquele tratamento. Uh, também devem ser acompanhados de estudos ponte e de comprovação de experiência atual de comercialização e as evidências de mundo real. Como a gente falou lá no início, a definição de dados técnicos ela prevê a submissão de dados de mundo real, mas a submissão Uh, de registro baseadas em evidências de mundo real, elas devem seguir as orientações de guias específicos sobre o assunto. Uh, é, é importante ressaltar que a GGMed já está trabalhando na elaboração de um guia para submissão uh, de evidências de mundo real e que não se recomenda que essas submissões sejam feitas antes da publicação desse guia, porque pode ocorrer o risco. Uh, de não serem aceitas as submissões que venham a ser apresentadas. Então é, é recomendável que aguarde a publicação desse guia para que se avalie a, as condições em que os dados de mundo real vão ser aceitos para submissões de registros e de petições de registro e pós-registro. Então quando eu vou, quando eu falo na elaboração uh, da documentação uh, uh, Espera-se que a empresa conduza uma revisão sistemática que ela pode ser apresentada com ou sem a realização de uma meta-análise. Essa revisão sistemática ela deve identificar, selecionar, sintetizar e interpretar criticamente as evidências disponíveis mais relevantes por meio de uma metodologia rigorosa, confiável e reprodutível. E devem ser consideradas para a elaboração da documentação de segurança e eficácia as evidências de maior qualidade, considerando a indicação clínica, a forma farmacêutica, a via de administração e a população-alvo que serão pleiteadas. Ou seja, as evidências que serão apresentadas, elas devem fazer referência às condições de uso que estão que sendo propostas para registro. A metodologia de busca ela deve ser apresentada, descrevendo quais foram as bases de dados que foram utilizadas, quais foram os termos de busca que foram utilizados na busca, quais foram os critérios de inclusão e de exclusão para os artigos na revisão sistemática que foi apresentada e a data uh, da realização da pesquisa. Lembrando que é. Que, é a submissão baseada em dados de literatura ela deve ser a documentação ela deve ser submetida até um ano após a realização da busca dos artigos caso a submissão ocorra após um ano é recomendável que a empresa ou faça uma atualização dessa busca para ver se novas evidências foram publicadas ou ela apresente uma justificativa da ausência de necessidade dessa atualização uh, e é recomendado que a, a, que a pesquisa seja estruturada, por uma, seja é, conduzida com base em uma pergunta de pesquisa estruturada, considerando o acrônimo pico, né, o PICO, picote, é, que a gente fala, a gente determina a população, qual é a intervenção, qual foi o controle, qual foi o desfecho avaliado e o tempo de avaliação a, daquele estudo. A busca ela deve ser realizada em pelo menos nas bases de dados da Cochrane, da PubMed e da Embase. A estratégia de busca ela tem que ser descrita uh, os termos que foram utilizados na estratégia de busca uh, e a combinação dos operadores booleanos que foram utilizados uh, deve ser descrita de modo a permitir a reprodução da pesquisa. Ou seja, você deve descrever: ah, eu busquei pelos uh, pelos termos uh, a mais A N B uh, em tais bases de dados com determinado período de pesquisa. Então você tem que descrever exatamente a estratégia de busca que foi utilizada, de modo que possa permitir que a gente reproduza essa pesquisa. Os critérios de inclusão e exclusão dos artigos devem ser claramente descritos, assim como o número dos estudos que foram encontrados, dos estudos que foram selecionados para a inclusão na revisão os estudos que foram excluídos em cada uma das fases de busca. Lá no anexo do, do guia tem o fluxograma com uh, uh, um exemplozinho do fluxograma para apresentar uh, os, as exclusões e a condução das fases uh, da revisão e deve ser apresentado a tabela com a descrição uh, dos arquivos selecionados. No anexo da, do guia também tem o modelo da tabela a ser apresentada com a descrição dos artigos. Ponto crítico da submissão da avaliação uh, da, da submissão baseada em dados de literatura, a avaliação da qualidade das evidências. Então é recomendado que seja utilizado o sistema GRADE como sistema de classificação da qualidade das evidências. Existem diversos outros sistemas de classificação de qualidade de evidência, cada um deles com as suas vantagens e desvantagens, mas a Anvisa optou por adotar a recomendação do uso do sistema GRADE, considerando que ele faz referências não só ao tipo de estudo, mas também a alguns critérios da condução do estudo que faz com que esse estudo é, aumente ou diminua a qualidade daquela evidência científica. É, e o, o, o sistema GRADE ele é utilizado não apenas pela Anvisa, mas também pela Rebrates. Uh, também é recomendado pela CONITEC e por outras autoridades reguladoras, inter, por outras autoridades internacionais, como o, o NICE, o CDC, enfim, tem outras diversas autoridades internacionais que também utilizam uh, o sistema GRADE para avaliação da qualidade de evidência. Não serão aceitas submissões baseadas apenas. Em publicações de baixo e muito baixo nível de evidência pelo sistema GRADE, uh, baseadas em relatos de caso, artigos e textos publicados em revistas não indexadas, ou livros científicos ou informações de sítios eletrônicos diversos. Isabela, então quer dizer que eu não posso apresentar nenhum artigo que é considerado de, de moderado ou de baixo risco, ou, ou de baixa qualidade? Não é isso. O texto fala que não serão aceitas evidências baseadas somente em publicações de baixo e muito baixo nível de evidência, tá? Então, é, as recomendações, a, a submissão, ela deve ser, é, deve ser subsidiada, é, principalmente nas melhores evidências de segurança e eficácia, nas evidências de mais alto nível de qualidade. A empresa deve fazer a avaliação do risco de viés dos estudos e existem diversas ferramentas de avaliação de risco de viés. O, o texto do guia ele traz alguns exemplos de ferramentas que podem ser utilizados a depender uh, do tipo de estudo que for ser incluído na sua revisão sistemática. E o mais importante, tá? submissões baseadas em literatura científica não é uma juntada de um monte de artigos científicos. Eu pego todos aqueles artigos científicos que eu juntei, que eu fiz na minha revisão e toma aqui Anvisa, as evidências estão aqui. Não é isso que se espera que seja apresentado. O que, Submissões baseadas em literatura científicas deve ser elaborada, a visão geral não clínica, o resumo não clínico, a visão geral clínica e o resumo clínico no formato CTD, conforme o guia 24 de 2019 com as evidências uh, da revisão sistemática que foi feita. To todos os artigos que foram utilizados na revisão, eles precisam ser apresentados na íntegra. Então, Todos os artigos vão ser apresentados sim, mas não são só os artigos que vão ser apresentados. É preciso que seja apresentada a avaliação crítica dessas evidências com a elaboração da visão geral e do resumo não clínico e do resumo clínico. O solicitante, ele deve se ater a apresentar as evidências para o que está sendo pleiteado. Mais uma vez, se atenham a apresentar evidências para o que seja relevante para o seu pleito. Não adianta apresentar evidências só para encher linguiça, digamos assim, né? só para juntar um monte de artigo de, de dado para impressionar. Não, isso só vai atrasar a avaliação do seu pleito. Atenha-se a apresentar evidência ao que, para o que está sendo pleiteado, que seja relevante para o que está sendo pleiteado. Por fim, depois de tudo que eu falei, que já tem duas horas que eu estou falando, que nem eu aguento mais falar, é, quais são os insights mais importantes que eu queria que vocês ficassem desse webinar? Independentemente da via que seja utilizada, da via de desenvolvimento clínico que seja utilizada, deve, devem ser apresentadas está um erro de português bem lindo aqui devem ser apresentadas todas as informações requeridas no artigo 20 da RDC 753 de 2022. É recomendada a apresentação no formato CTD, não é obrigatório o formato CTD, mas sempre que é apresentado, no, ainda não é obrigatório o formato CTD. Mas é recomendado o formato CTD. Uh, é, Caso não seja apresentado no formato CTD, é recomendado que a empresa é, siga, os, siga a, aquele, a ordem que está sendo descrita nos guias 59 e 60 de 2023. A, a apresentação das informações deve ser de forma inequívoca e transparente. De modo que seja fácil avaliar a sua documentação. Devem ser apresentadas as cópias integrais das referências de literatura que embasaram as informações mais relevantes do DC de registro. No caso de submissões baseadas em literatura, todas as referências de literatura devem ser apresentadas. Desenvolvimentos alternativos ou não usuais podem ser aceitos, mas devem ser. Cientificamente justificados e validados, uh, e a condução de estudos clínicos continua sendo a regra, tá? A condução de estudos clínicos para subsidiar o registro de um produto, ele continua sendo, ela continua sendo a regra. Submissões baseadas em dados de literatura científica devem ser exceções. E as evidências de literatura científica devem subsidiar todas as condições de uso que estão sendo pleiteadas. Era isso que eu tinha para apresentar para vocês hoje. É, a gente está com o tempo bem apertado para responder as perguntas do chat, mas eu vou tentar responder algumas aqui, tá bom, pessoal? É, deixa eu só interromper o meu compartilhamento aqui. Vou uhum. colocar a câmera só em mim agora. Então, vamos lá, vamos falar. Vamos ler um pouquinho das, das perguntas aqui. Eu vou responder algumas perguntas, tá, pessoal? Uh, há perguntas mais específicas e foram consideradas aquelas mais gerais e que, de alguma forma, foram questionadas por mais vezes. Contudo, as perguntas serão coletadas e respondidas no PIR. Bom, isso aqui acho que foi a, a consideração que, que escreveram aqui para mim, né? Então, é, a gente tem algumas perguntas que foram mais específicas aqui no chat, pessoal. A gente separou algumas perguntas mais gerais, mas a gente vai é, trazer, a gente vai elaborar um perguntas e respostas do evento com todas as perguntas que foram incluídas aqui, tá bom? Para a gente colocar no PIR. É... Enquanto os novos códigos de assunto não são disponibilizados, seguimos com os códigos de assunto de hoje disponíveis, considerando o enquadramento da 753? É isso mesmo, enquanto os novos códigos de assunto não sejam disponibilizados, as submissões podem continuar sendo uh, peticionadas uh, por meio dos códigos de assunto que estão atualmente disponíveis. Eles seguem disponíveis, nenhum código de assunto foi uh, inativado, tá bom, pessoal? Uh, todas as, as exceções listadas no artigo 26 devem ser atendidas para aceitabilidade do desenvolvimento abreviado para medicamentos novos ou basta o atendimento a um dos, dos incisos? Não, basta o atendimento a um dos incisos para possibilitar a submissão baseada na via de desenvolvimento abreviada para o registro de medicamentos novos ou de, novas associa ou, ou de associações com, novos, com novas moléculas. Uh, estudo Ponte. É possível fazer submissão pela via de desenvolvimento ba é, abreviado baseado apenas em dados de literatura científica, ou sempre vai ser necessário apresentar, apresentar no estudo ponte? Submissões baseadas em, de, em, em literatura científica, elas devem ser sempre acompanhadas do estudo ponte e da comprovação de experiência atual de comercialização. Então, eu sempre vou precisar. De um, estudo que, de um estudo ponte para extrapolar as evidências da literatura para o produto que está sendo proposto para registro, além da comprovação atual de experiência de comercialização. No caso de registros de medicamento com mais de 10 anos de comercialização no exterior, os 10 anos são contados no momento da submissão do registro. Serão aceitos casos com menos de 10 anos de comercialização no exterior? Eu não sei se eu entendi a pergunta. No caso de registro de medicamento novo, com mais de 10 anos de comercialização no exterior. Ah, no, no caso da, da comprovação de experiência atual de comercialização, ah, os 10 anos serão contados no momento da submissão do registro? Isso, exatamente. Os 10 anos eles são considerados quando da submissão do registro. Serão aceitos casos com menos de 10 anos de comercialização no exterior? Pessoal, o importante da comprovação de comercialização, da comprovação de experiência atual de comercialização, é demonstrar uma experiência maciça de comercialização, uma evidência de que o produto está sendo utilizado, para que, para a gente avaliar se, há, se foi identificado algum novo risco de segurança. Então, ah, é possível considerar dez, menos de 10 anos? Talvez seja possível, desde que haja uma evidência sólida de comercialização. Assim como ah, o produto pode estar sendo comercializado, pode estar disponível no mercado há 20 anos, mas tenha sido comercializado, sei lá, 10 unidades nesses 20 anos. Então, é importante que haja uma evidência robusta de comercialização desse produto. Ah... Aqui a última pergunta por conta do tempo, pessoal. Eu sei que tem muito mais pergunta no chat, mas assim, por conta do tempo, vamos. vamos a gente já passou do, do, do nosso tempo aí. Uh, por qual motivo o artigo 26 da RDC 753, que trata das situações uh, passíveis de utilização da via abreviada para medicamento novo, restringe em seu item uh, 4 a medicamento sob prescrição apenas? Uh, medicamento sob prescrição e comercializado há mais de 10 anos em autoridade. Pessoal, é importante lembrar que uh, moléculas inéditas é, a gente não pode registrar como medicamento MIP, né, Como medicamento isento de prescrição. A própria RDC 98, ela exige que exista um tempo de comercialização uh, como medicamento sob prescrição para que haja isen a isenção de prescrição. Então Uh, foi nesse mesmo, nessa mesma linha de raciocínio que foi trazida a restrição do artigo 26 da RDC 753. Ok? Bom, pessoal, era isso que a gente tinha. Uh, eu agradeço a participação de todos e peço desculpas aí pela, pelas nossas é, intempéries técnicas no início do, da nossa apresentação, mas eu agradeço a participação de todos e a gente está disponível uh, na, na GCF para discussão de desenvolvimento, esclarecimentos de dúvidas e em breve vai estar disponível também o perguntas e respostas com toda com a resposta de todas as perguntas que não foram respondidas aqui ao vivo, tá bom? Tchau, tchau pessoal, até a próxima.